Brahma oferece Tatu News. Boa noite. Casos de dengue aumentam em mais de 50% em Santa Rosa do Purus. Com a chegada das provas finais, o hábito de leitura dos alunos da UFAC aumenta em 100%. Tudo isso e muito mais no próximo bloco. Em um minuto, no Tatu News. Já tá assim agora? Imagina na Copa. Intervalo, um minuto. Agora que a gente tá no intervalo, Luiz, será que você pode me dizer por que você não tampou aquelas panelas depois do almoço, seu preguiçoso? Meu amor, não acredito que você tá me enchendo o saco na hora do telejornal. Antes passou as panelas, né? Mas e a toalha molhada em cima da cama, as cuecas espalhadas pela casa, aquele seu videogame barulhento que não deixa ninguém da vizinhança dormir, né? Ah, é aquele seu secador, não é nada barulhento, né? Você passa o dia nele no cabelo, né? Ainda mais à noite, com aquela luz me incomodando, com aqueles livros Mela Cueca que você lê. São romances. Romances, tá? E você é um grosso. Eu sou um grosso, mas você me ama do mesmo jeito. Gente, a câmera estava ligada. Vocês estão no ar. Minha nossa. Meu Deus. Agora. Em nome dos estúdios Tatu News, pedimos desculpas pelo ocorrido, mas isso não foi uma discussão. Tudo isso foi uma encenação para mostrar as crises que os casais enfrentam diariamente. As dificuldades em relação a dois. E suportar um ao outro. Você vai saber mais sobre relacionamentos na nossa série de reportagens que exibiremos nos próximos programas. Em breve, na nossa programação. Voltamos após os comerciais.